O seminário de tráfico de pessoas, promovido pelo Regional Norte 2 da CNBB, que abrange os estados do Amapá e Pará, foi realizado em Belém no dia 24 de junho, sob a coordenação da Comissão de Justiça e Paz. O arcebispo de Belo Horizonte, Dom Valmor Oliveira de Azevedo, apresenta aos fiéis no próximo sábado os detalhes da nova Catedral Cristo Rei, Santuário da Divina Misericórdia. O projeto foi elaborado por Oscar Niemeyer e faz parte das comemorações dos 90 anos da Arquidiocese Mineira. As irmãs da Congregação Filhas do Amor Divino serão beatificadas na Bósnia no dia 24 de setembro. As cinco irmãs serão as primeiras da Congregação Filhas do Amor Divino a serem beatificadas. Sete novos arcebispos brasileiros receberão a imposição do pálio pelas mãos do Papa Bento XVI na próxima quarta-feira. Os arcebispos que viajam a Roma são Dom Murilo Sebastião Ramos Krieger, arcebispo de Salvador, Dom Pedro Brito Guimarães, arcebispo de Palmas, Dom Jacinto Bergman, arcebispo de Pelotas, Dom Hélio Adelar Hubert, arcebispo de Santa Maria, Dom Pedro Ercílio Simon, arcebispo de Passo Fundo, Dom Dimas Lara Barbosa, arcebispo de Campo Grande e Dom Sérgio da Rocha, arcebispo de Brasília. Nesta quarta, 4:30 da manhã, a Rede Vida transmite Missa de São Pedro e São Paulo e entrega do pálio a sete novos arcebispos brasileiros. Dom Murilo Krieger, Dom Pedro Brito Guimarães, Dom Jacinto Bergman, Dom Hélio Adelar Hubert, Dom Pedro Ercílio Simon, Dom Dimas Lara Barbosa, Dom Sérgio da Rocha, missa presidida pela Sua Santidade, o Papa Bento XVI. Transmissão ao vivo, direto do Vaticano. Missa de São Pedro e São Paulo e entrega do pálio, nesta quarta, 4:30 da manhã, na Rede Vida, o canal da família, uma TV para fazer o bem.